Saudações, meus amigos, que é a voz estreita. Eu sou Caveira Guy, estou de volta com mais um vídeo. Dessa vez, a segunda parte do vídeo, onde falamos de Vinnie Vincent, que trocou sexo e agora é uma mulher que atende pelo nome. A segunda parte vai descer Mystical Creatures of the Night. Deixe seu like e compartilhe os vídeos com seus amigos nas redes sociais e pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. Nos vemos em breve. Vem a vinheta. Lick It Up, um disco tão pesado quanto Creatures of the Night, com músicas como A Minus to One, How Hell Break Loose e a própria música título Lick It Up, conhecida por todos também, cantada em todos os shows, né? Faz parte também do sucesso disso. E Vinnie Vincent também esteve lá dando uma aula de guitarra, né, mostrando todo o seu virtuosismo. E nesse tempo rolou umas tretas do Vinnie Vincent com os membros fundadores Paul Stanley e Gene Simmons, que foi falado na época que Vinnie Vincent quis ultrapassar as barreiras que eram dadas a um mero empregado, né? Ele queria aparecer demais. Acredito que esse foi um grande problema de Vinnie Vincent. Você vê que membros fundadores como Peter Criss e Ace Frehley, eles não deram nem uma colher de chá pro cara, pros dois, e limaram esses dois aí logo de cara, botaram para ralar. Você vê diferente com o Vinnie Vincent, que já queria sentar na janela. Então, a partir desse momento, o Vinnie Vincent foi dispensado da banda. E sem perder tempo, aproveitando toda a vitrine e a exposição que o Kiss deu à sua imagem, perdão, ele já montou o seu grupo, conseguiu um contrato, montou a banda poderosíssima Vinnie Vincent Invasion, conhecida como VVI ou VVI em inglês nos Estados Unidos. Vinnie Vincent Invasion, apesar de ser uma banda fantástica, durou apenas dois discos. O último disco, Euforia, colocou a trilha sonora no filme A Hora do Pesadelo 5, é o último pesadelo do Fred, a música estupenda Love Kills, cantada pelo vocalista Mark Slaughter. Nessa época, Vinnie Vincent entrou com uma nova treta, né? Um treteiro do cacete, né? Dessa vez com o seu baixista, Dan Stern. Nessa época, a banda já estava em processo de se dissolver. Então, reza a lenda que Vinnie Vincent perguntou a Mark Slaughter se ele ia manter a fidelidade ao grupo e a ele, mas Mark Slaughter falou que preferia trabalhar com Dan Stern, com quem ele fundaria posteriormente a banda Slaughter. Com a dissolução do grupo do Vinnie Vincent, Vinnie Vincent Invasion, a gravadora preferiu trabalhar com o Slaughter. E Vinnie Vincent caiu no fundo do poço, né, irmão? O Vinnie Vincent, ele, depois disso, a carreira dele foi de água abaixo. O cara conseguiu arruinar a carreira dele duas vezes. Pelo amor do Pai Eterno. O cara participa de um dos maiores grupos
no cenário metálico que é o Kiss, consegue estragar tudo. Aí ele funda uma banda tão boa quanto, não pela, não no tamanho do Kiss, mas uma boa, uma super banda, por assim dizer, e consegue arruinar tudo de novo. O cara chega, o cara tá beijando ali o sucesso e consegue estragar tudo. Pela segunda vez, estava falhado, não conseguia. E um pouco mais além, o próprio Slaughter também, porque quando ele conseguiu ver a ponta do sucesso, a era grande chegou e acabou com todas as bandas de hard e de heavy metal, todas as bandas obsoletas. Então, essa banda estava fadada a não fazer sucesso mesmo. Quer dizer, ela fez um relativo sucesso, sucesso tão grande como o Vinnie Vincent de Vasio, mas a era grande veio e acabou. Forçar o Slaughter a encerrar as atividades. Voltando ao Vinnie Vincent, o que aconteceu? Nos anos 2000, o cara sumiu. O cara sumiu do mapa. Se envolveu em diversas brigas, processos judiciais, agressão à esposa. O cara chegou a cortar e arrastar o rosto da esposa no chão. Os cachorros dele foram encontrados mortos. Só loucura. Só loucura na vida dele. Ele começou a aparecer com vídeos educativos, dando videoaulas, ensinando como ele toca essas músicas do Vinnie Vincent de base, do Kiss, entre outras coisas, entre outras aulas de outras músicas. Leiloou a guitarra que ele gravou, o clipe de Lick It Up, né? aquela Jackson rabo de peixe, né? aquela rosa. Vendeu paleta, conseguiu um troco aí, porque nessa época ele tinha entrado com os papéis para anunciar a sua falência. E depois sumiu, simplesmente sumiu. Em 2002, a notícia que vocês estão esperando desde o começo do vídeo, Vinnie Vincent reaparece, gente. Reaparece na Kiss Convention, apresentada pelo músico e caminhoneiro Ed Truck. E nessa época ele apareceu com um visual ainda mais andrógeno. Se é que era possível ele aparecer mais andrógeno, né? Vou botar essa fotinha dele aqui, ó. Vou ver aqui no vídeo. Porque ele era um dos músicos, talvez, que tenha participado do Kiss mais andrógeno. Né? O músico mais andrógeno que já participou do Kiss, talvez seja ele. Ele apareceu feminino demais, gente. Vou botar a fotinha dele aqui para vocês conferirem aí. A Kiss Convention, apresentada pelo Ed Truck, ele matou a curiosidade dos fãs, entre outras coisas, em relacionamento com os próprios músicos que ele teve, outros problemas que ele chama pancadas, né, do passado. Assim, não deixou bem claro sobre isso, mas a gente até imagina que seja, né, os anos conturbados que ele passou. Ele confessou que passou por um procedimento médico de mudança de sexo e hoje é uma mulher trans. Pasmem, responde pelo nome de Angel agora. Casada há 18 anos. O treinador de um grupo. Time de handball feminino. Um time de handball amador feminino. Em Nashville. Há 18 anos casado, pai de dois filhos. Pai da mãe, né? Mãe de dois filhos, acredito eu, que de barriga de aluguel, porque até onde ser uma mulher trans não dá luz. Não tem tropas, né? Tem ovário, não tem como dar luz. Acredito eu. Considerações finais, gente. Poxa vida, né? Vinnie Vincent é um músico que poderia ter o mundo do rock aos seus pés. Ele preferiu passar por tudo isso. Ele arruinou a carreira dele. E nenhum problema dele é afetado pela mudança de sexo. Ele não é a exceção, né? Não é a primeira pessoa a mudar de sexo no mundo do rock. Existiam outros. O próprio vocalista do King Cobra já passou por um procedimento parecido também, virou uma mulher. Então ele não é exceção, ele poderia continuar
com a sua banda, ainda como mulher, que é uma excelente música, gente. Esse fato de ter mudado de sexo não tira o talento nem o mérito desse músico. Sacanagem ele ter aparecido nessa capa, ainda aparece o Ace Frehley, porque estava atrelado ao contrato ainda, apesar de ter saído andando, não quis mais nada com nada, não quis, mas ele ainda devia discos da companhia, então por uma cláusula contratual tinha que aparecer nessa capa, não tem ninguém. Mas, gente, é isso aí. Eu não sei se isso é uma notícia nova. Eu soube isso há duas semanas e meia, né, atrás. Não sei se isso é uma notícia nova, se vocês já sabiam disso, vocês deixem aqui nos comentários aqui embaixo. Eu não sabia, para mim é novidade isso, entendeu? Eu tô tão pasmo quanto vocês. Cara, quando a gente pensa que os caras que já tiveram, já chocaram, cansaram de chocaram o mundo com suas maquiagens, só chocaram o mundo de novo quando tiraram suas maquiagens na época do Lick It Up, né? Que foi até a surpresa, né, desaparecer daquele jeito. E agora essa história do Vinnie Vincent, né, que ele se transformou numa mulher trans. Eu não sabia disso. A notícia é antiga, que era de 2002, mas só agora eu fiquei sabendo. Acredito que ela foi divulgada há pouco tempo. Não foi divulgada há muito tempo, não. Mas é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe o seu like aqui. Continua compartilhando esse vídeo com seus amigos nas redes sociais, amigos que gostam desse tipo de conteúdo. Deixa aquele like bolado aí, sapeca o like aí. Continua fortalecendo a gente aqui no canal, para a gente continuar produzindo conteúdo da melhor qualidade para vocês. Isso aqui é feito com amor e com dedicação para vocês. É isso. Sem mais delongas, long live rock and roll! Oh yeah!